Oi Patrícia, bom dia para você, tudo bem? Olha, preparei um slide assim, tá? Mostrando cenas, vou começando a falar onde fica a Turquia, vou falar um pouco da geografia, um mapa da Turquia, depois vou entrar para Istambul, né? Focando para Istambul, apresentando um pouco da história de Istambul, como que chegou nas mãos dos turcos, falando um pouco das estações, qual a estação melhor. Vou falar um pouco dos nossos principais passeios, o que tem que fazer. Depois vou falar um pouco dos lugares que você tem que visitar em Istambul, focando para os monumentos principais, a Santa Sofia, um pouco das imagens, falando um pouco da importância dessa cidade pelo cristianismo, os monumentos históricos da época bizantina, as lembranças dessa história. Falando um pouco da cidade em geral, pela vista de cristianismo. Também vou falando um pouco das mesquitas, que são lugares importantes da nossa cultura. Mesquita Azul e as cenas bonitas da cidade, as imagens da cidade de Mesquita Azul. E depois vou falando um pouco das experiências, cafés, o que tem que como é experimentar também o Palácio de Topkapı, outro monumento histórico. Vou falar um pouco desse palácio. E Palácio de Dolmabahçe também é outro ponto que temos que visitar. Vou falar um pouco da Torre de Galata, as imagens da torre. E também vou falar do passeio de barco pelo Bósforo, as cenas bonitas do Bósforo, canal. E também vou dar umas dicas sobre onde hospedar, um pouco dos bairros, o que tem nesses bairros, realmente. O que tem que experimentar na Turquia, um outro título que eu quis colocar, também um pouco da vida noturna, umas imagens outras de restaurantes, vou dando umas dicas de restaurantes para experimentar. Melhores hotéis da cidade, onde ir para hospedar, né? Grande Bazar, vou falar um pouco do Grande Bazar, o que tem que comprar, né? Aqui vou mostrar uma cena de imagens do bazar, joias, cerâmicas, tapetes, roupas, utensílios de casa, joias bonitas. Atrações na Turquia, temperos, doces, tecidos, figo, frutas, doces, né? Baklava, şöbiyet, e o turşu também, çay. Vou falar um pouco dos bairros, café turco, experiências na Turquia, banho turco também, um pouco das imagens dos nossos grupos indo para Capadócia, outro destino da Turquia. Passeio de balão, cenas da cidade, da Capadócia. Assim que vou mostrando um pouquinho de outros cantos da Turquia, né? E também piscina de Pamukkale, Éfeso. Assim que vou finalizando, tá bom? Tá certo assim?